Metallica, devolva o dinheiro dos ingressos pra galera. Eles deram um, um comunicado oficial de que vão adiar o show, os shows agora no Brasil para 2021. Final de 2021, os shows aqui na América do Sul, no Brasil. Eu particularmente paguei 500 reais nesse show e era um dos ingressos mais baratos. Meu! Para eles é fácil isso, tá ligado? Eles são dos artistas mais ricos, milionários do mundo. Então, para esses artistas, grandes artistas, é muito fácil. Eles estão segurando essa grana. E meu, e o povo está precisando de dinheiro, o povo está precisando de auxílio emergencial para viver. E talvez esse cenário se prolongue ou piore ainda. Todo mundo está vendo a crise a crise financeira. Tantas falências, de desemprego que o mundo está passando, gente. Devolvam esse dinheiro para as pessoas. Eu, se você perguntar hoje para mim, você prefere ter os seus 500 reais de volta ou ir no show do Metallica? Eu prefiro meu dinheiro de volta. É... Eu não sei o que vai acontecer daqui para frente. São muitas incertezas. Eles ficam adiando esse show, mas eles não sabem de nada também. Pode ser que essa crise, esse vírus se prolongue até no que vem, até depois, ninguém sabe dessa vacina, ninguém sabe de nada, cara. Eu não sei se eu vou querer ir nesse show, nesse mundo pós-Covid, é, nesse novo normal. Então, gente, apenas devolvam esse dinheiro para as pessoas. As pessoas vão ficar pobres e mais pobres. Falou, abraço.